metade já que tá lá. Olha os gajos a fazer um gordão. Vão descer. Vão descer. O Pipo não tá cansado. Lança lá, mami. Lança lá, queremos dizer. Lança lá. O Pipo não tá cansado. Faz parar de olhar, aglomerado. Vamos fazer nada disso. Está ali o grande Jesus. Está ali o Big Big. Rinoceronte. Grande Mafuta. Vamos começar daqui mesmo. Fica lá, mano. Saia. O povo está cansado, meu irmão. Matem todo o povo. O povo está cansado. Matem todo o povo. Moçada, não abriu de bom, não vai um cabelo. Você é gato! Você é gato! Você é gato! Você é gato!